Nós temos o Si ligado ao Mi. Para entrar nas tercinas. Nessa parte, bar mudou o segundo compasso depois das cocheias para entrar a tercina. A tercina é Fá Sol Lá. Nós temos Fá Sol Lá, Si. As tercinas, elas encaminham a melodia para o Si. A gente não dá ênfase para a tercina. Se eu dou ênfase para quiáltera, eu perco a estrutura da movimentação da música. Perceba, ó. Eu estou realçando a tercina. Isso fica, a música fica sem sentido. A tercina, ela vai só conduzir a melodia para o Si. O Si é que é o porto de chegada dessa parte da melodia.